manicômios brasileiros. Holocausto, agonia, liberdade, vacina! Thank you.
Até explica aí que, porque a ideia é a banda, tá ligado? A banda, só por isso. Valeu, Carlinha. Esse barulho fala sobre Mariano Brumadinho, desses e todos os monstros. Samar que vale, que fudeu lá com várias vidas. Certo? Sem mais palavras. Come on.
na mata. Eu não queria o gato e feijão daqui. Valeu demais, é nóis.